Tem apenas no coro um dos nossos trabalhos, a associação é muito trabalho de divulgação, de estudo, de edição sobre tudo aquilo que tem a ver com o nosso património local, regional, com a realidade minhota. E também não podias deixar de, por isso mesmo, estar aqui para uma palavra de reconhecimento a todos aqueles que, sobre as mais diversas formas, como associados, como membros de direção, ou até simplesmente como frequentadores da nossa Academia Sénior, ou apenas amigos do Centro de Estudos Regionais, têm dado a colaboração para que a Associação tenha mantido esta vitalidade de 40 anos. E, portanto, esta é a minha palavra, uma palavra de agradecimento. Com certeza não é apenas a palavra do José Carlos que está aqui, mas de todos os membros da Direção e dos órgãos sociais presentes. E creio que nós estamos a tratar de manter isto por mais ou menos 40 anos, pelo menos, e faço o apelo àqueles que sejam aqui de Viana, reconheço que noutras circunstâncias será mais difícil, que se associem, que conheçam melhor o nosso trabalho e que, dentro do possível, procurem também contribuir para o desenvolvimento regional, local, sobre as mais diversas dimensões, incluindo através do coro, a quem eu também agradeço, o nosso mais recente projeto, podemos assim dizer, e que se abalança, não é, para este encontro de coros com o contributo de todos vocês. E, portanto, a última palavra para todos aqueles que vieram contribuir para que este encontro fosse possível, todos os grupos corais, todas as outras associações, o meu muito obrigado por estarem aqui connosco, por terem partilhado um bocadinho deste nosso momento de festa, que são os 40 anos também do Sénior. Muito obrigado a todos.